Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Matar gente é um péssimo hábito. Mas eu não consigo parar. Blood.
Faça isso! Se veio para me matar. Melhor. Enfurecido. Neutralizado. A torre da equipe azul foi destruída.
E da equipe vermelha foi destruída. Oh!
torre da equipe vermelha foi destruída. Killing spree. Foi destruída. Enfurecido. Neutralizado. Oh!
Destruído. Equipe azul. Killing spree. A torre da equipe vermelha foi destruída. Ace. A torre da equipe vermelha foi destruída.